Agora vamos começar com a validação, a validação dos dados. Aqui na minha barra lateral eu tenho aqui essa pasta app. Essa pasta app eu tenho a pasta models. Os models você sabe que são classes, classes para trabalhar com o um banco de dados. Então eu criei uma pasta somente para eles. Eu tenho aqui também os controllers, os controllers eles também são classes. Mais classes para trabalhar com os controllers e a validação. Ele também vai ser uma classe. Eu vou abrir aqui o admin login de novo. Veja que eu pensei em fazer dessa maneira: chamar é só tirar esse validate, deixar somente login e também eu vou tirar isso daqui. Vai ser login igual, colocar abrir parênteses e fechar parênteses e vou chamar aqui o validate. Eu tenho essa classe login validate. Ele é uma classe, é óbvio, mas só que ele vai ser uma classe, não vai ser uma classe qualquer. Então, não vou colocar aqui dentro desta pasta classes. Eu vou criar uma pasta somente para eles. Então, eu vou criar, criar aqui uma pasta chamada validate. E nessa pasta validate, eu vou dividir lá dentro o conteúdo. Eu vou chamar aqui o admin e também, se eu tiver fazendo a validação do portal, eu vou criar uma pasta aqui chamada portal e vou começar criando uma classe, uma classe chamada Validate.php. Mas só que aqui o nome tem que ser com V maiúsculo. Esse Validate, ele vai ter que ser uma classe abstrata. Só vou colocar aqui o namespace App/Validate/ barra, Não, barra não, é somente Validate, eu não vou criar nem dentro da pasta mim e nem dentro da pasta portal, porque ele está aqui na raiz. Do Validate, eu tenho aqui o Validate e vou criar uma classe abstrata, porque essa classe vai ser usada somente pelas classes filhas, como por exemplo o login. O login eu vou estender essa classe Validate. O cadastro, se eu quiser fazer a validação do cadastro, eu vou pegar e vou estender essa classe Validate. Então vai ser Abstract Class Validate. E dentro dessa classe Validate é onde eu vou criar os métodos para poder fazer a validação. Como por exemplo, se eu quiser verificar se os campos estão vazios, no caso, os campos que são obrigatórios, eu vou chamar aqui o um método chamado required. Se eu quiser fazer uma validação do tipo e-mail, verificar se o e-mail que o usuário digitou lá no formulário verificar se é um e-mail válido. Então, eu vou chamar aqui e-mail. Se eu quiser fazer uma verificação se o número de caracteres digitados pelo usuário em qualquer um dos campos se ele for maior ou menor com um determinado número eu quero mostrar uma mensagem de erro também então por exemplo eu vou trabalhar com o max o max vai ser o número máximo de registros que eu estou esperando e também public function vai ser unique esse tipo de validação ele vai ser bem útil por exemplo na hora que eu estiver fazendo cadastro de alguma coisa e quiser fazer a verificação se essa coisa já está cadastrada no banco de dados como por exemplo um e-mail. Eu não posso deixar o usuário digitar o mesmo e-mail. Apesar de eu ter criado lá na estrutura da minha tabela, na tabela de admin, você viu que eu coloquei que o e-mail ele vai ser um campo único. Apesar de eu ter feito isso, eu posso fazer a validação, verificar se já existe um registro cadastrado com esse e-mail no banco de dados. Eu posso mostrar na tela uma mensagem na tela para o usuário falando que esse e-mail já está cadastrado. E também eu vou criar. Uh, o método chamado aquele res erros para verificar se tem algum tipo de erro e também vou chamar aqui um public function vai ser get erros para poder pegar esses erros tudo isso aqui você vai entender durante o desenvolvimento aqui do curso e agora eu vou criar aqui dentro do admin vai ser o login o login.php você pode ficar bem tentado em fazer o seguinte login validate.php esse sufixo, esse validate, logo depois aqui no nome da classe, ele não é necessário. Por quê? Porque ele já é uma classe de validação. Então, não tem por que eu ficar colocando login validate. Porque, por exemplo, não é que eu chamar esse login. Eu tenho esse login validate. Por que, que eu chamei login validate aqui ao invés de somente login? Pelo seguinte, porque esse alt, ele vai ser um helper. E para poder fazer a... Autenticação para poder fazer o login sem esse helper: como que eu vou fazer? Vai ser login igual a new login, e dentro aqui login eu vou chamar, ou eu vou chamar o alt, ou vou chamar o método chamado login. Enfim, então, para não dar conflito com essa classe login lá que eu criei, essa classe login aqui que eu criei, que quer dizer que eu ainda não criei, eu só criei o nome dela, não criei conteúdo. Para não dar conflito com esse login, então coloquei um apelido para esse login validate. Eu vim aqui em cima e fiz o seguinte: app, quer dizer, use app barra validate, vai ser barra admin barra login as login validate. Então eu coloquei um apelido para essa classe login. Deve vir aqui e fiz o seguinte: app use app barra classes barra login. Esse login aqui. É justamente desse login. E esse login validate, que eu coloquei um apelido, é para o login de validação. Para não dar esses conflitos, o que, que eu fiz? Eu peguei e criei esse helper, esse helper chamado alt. Inclusive, fica muito mais limpo e muito mais fácil de entender. E esse login que eu mostrei para você, eu falei que é a classe de login que eu criei, mas essa classe de login é a classe de validação. A classe de login. Para poder fazer o login, eu vou criar aqui dentro desta pasta chamada classes. No caso, essa classe eu ainda não criei, vai ficar um pouquinho mais para frente. Então, eu vou criar aqui, php, namespace vai ser app/validate, validate, e o nome da classe vai ser login. Mas só que esse login eu vou estender. Esse login é a classe filha. Agora, eu vou estender o que? Estender a classe chamada validate. Esse validate eu vou chamar lá em cima. Agora aqui dentro, olha o que eu vou fazer. Eu vou chamar o método público validate. Esse método validate vai ser exatamente esse que eu estou chamando aqui. Esse método validate. Eu estou instanciando o login validate e estou chamando esse método validate. E dentro desse método validate é onde eu vou fazer todas as validações de todos os campos. Como por exemplo, se eu quiser verificar. Se o campo, opa, se o campo é e-mail, ele foi digitado. Se o um campo password, ele foi digitado. Se existe alguma coisa, se o campo name, se for algum tipo de cadastro, se ele foi digitado. Então, o que eu vou fazer? Eu vou colocar um array e vou colocar, vai ser o e-mail, e vou colocar também uma vírgula, eu vou separar, e vou separar aqui o password. Então o que eu vou fazer? Dentro desse método required, que é exatamente dessa classe pai PyValidate. Está aqui o required que o conteúdo dele eu ainda vou criar. Aqui dentro é onde eu vou fazer toda a validação. Agora eu quero fazer uma validação do tipo e-mail. this e-mail e venho aqui dentro e coloco o e-mail e ponto e vírgula. Mas agora e se eu quiser pegar, verificar se todos os campos lá do formulário, se eles foram digitados, se tem algum conteúdo dentro deles. Eu pensei em fazer da seguinte maneira. Eu pegar e somente criar um Array vazio. Quando eu chamo this Required e passo um Array vazio, quer dizer que eu quero verificar todos os campos do formulário, se tem algum conteúdo dentro deles. E se eu quiser verificar o número máximo de registro de algum campo, eu coloco aqui Max. Eu coloco, por exemplo, o campo e-mail. Ele pode ter somente um número, de, um número específico de registros. Então aqui eu coloco o e-mail e logo depois eu coloco o número de caracteres aceitos. Eu coloco 10. Ou eu poderia, dentro da própria classe Validate, especificar, colocar aqui em cima um Private Max, vai ser 10. Daí esse tratamento eu faço dentro da própria classe. Mas eu quero deixar. Eu não quero que fique uma coisa bem engessada. Que sempre seja o mesmo. Que sempre faça o mesmo, a verificação do mesmo número de caracteres. Já pensou, por exemplo, se eu estiver fazendo um cadastro, nesse cadastro eu quero aceitar somente um campo de CEP. CEP não, de DDD. Eu quero aceitar somente três caracteres. Já pensou o problema que vai dar? Sendo que eu coloco aqui dentro do validate, sempre específico, o número de validação de caracteres, sempre com 10 registros, vai ficar bem confuso, né? Não tem uma flexibilidade. Então, por isso, eu coloco aqui do lado o número de caracteres que eu quero verificar para esse e-mail. E assim por diante. Todos os métodos que eu for criar aqui, para poder fazer as validações, eu posso chamar aqui dentro da validação, como por exemplo, do e-mail. Então vamos lá. Aqui dentro de validate, eu vou criar aqui em cima, eu vou criar um atributo. O um atributo vai ser privado, vai ser errors. Nesse atributo privado, eu vou colocar um array, porque dentro desse array, eu vou pegar e colocar todos os erros. E vou colocar logo lá embaixo, lá dentro daquele res errors, posso fazer o um seguinte: Return, opa, return, se not empty, se não tiver vazio, o que? This, errors. E com isso eu posso fazer aquela verificação. Essa verificação aqui, if login, só tirar esse login validate, if login has errors. Então, se tiver algum tipo de erro, o que vai acontecer? Eu vou redirecionar lá para o painel administrativo. Legal, então vamos lá. Eu vou voltar aqui dentro de validate e vou começar a trabalhar em cima desse recorde. Lembra a lógica desse required? O que eu falei para você? É o seguinte: se eu colocar somente um array vazio, quer dizer que eu quero fazer a validação de todos os campos. Se eu colocar os campos específicos aqui, eu quero fazer a validação desses campos específicos. Então eu vou começar colocando aqui um array vazio. E aqui dentro do validate, vamos lá. Primeira coisa que eu tenho que fazer: eu vou passar aqui em cima, eu vou passar o fields, os campos que eu quero fazer a validação. E preciso fazer uma verificação para verificar se isso é um array, porque obrigatoriamente o que vier aqui desse required, ele tem que ser um array. Então if not is array, se não for um array, o que? Justamente esse fields, eu vou lançar uma exceção. Eu vou colocar throw new exception. Essa exceção vai ser o seguinte: validação, validação precisa ser, ser um array no required. Daí quando você receber essa mensagem, quando você estiver desenvolvendo o sistema e receber essa mensagem, você vai saber exatamente do que se trata. A validação precisa ser um array no required. Lógico que sua mensagem pode ser bem melhor do que essa minha aqui. A mensagem vai do seu gosto. E aqui embaixo eu fazer uma pergunta: if empty, se tiver vazio, se tiver vazio o que? O fields. O que, que acontece? Caso o fields ele estiver vazio, você já sabe, eu faço a va validação de todos os campos. Então, if empty fields, eu vou chamar aqui um for it. Nesse for it, eu vou passar o post, porque com esse post eu pego todos os campos lá do formulário e chamo aqui o key e o value. O que, que é esse key e o que, que é esse value? Vamos lá. Eu vou voltar aqui dentro de admin e faço o seguinte: eu coloco um return return to jason, nesse o jason só vou colocar aqui post ponto e vírgula, eu vou voltar aqui dentro do navegador inclusive, eu já tenho aqui eu nem preciso dar um dump nele, porque eu já tenho aqui, eu tenho aqui o e-mail quer dizer, um dump não, o tio jason eu tenho aqui o e-mail e tenho aqui o valor, tenho o password e o valor quando eu chamo o key e value do post, o key é esse daqui e o value é esse daqui o password ele é o key e o 123 ele é o value. Então, quando eu chamo aqui dentro de validate, chamo post as key value, esse daqui vai ser o nome, por exemplo, o e-mail ou o password, e o value vai ser o valor desses campos. E agora aqui embaixo eu posso fazer uma pergunta: if empty, se tiver vazio, opa, se tiver vazio o que? Se tiver vazio o post, o post com o que? O post com key. Eu vou pegar e vou colocar uma mensagem de erro. Aonde que eu vou colocar essa mensagem de erro? Eu vou chamar aqui this errors. Eu falei para você que ele é um array. Eu vou colocar nessa chave. O que, que é essa chave? Eu mostrei para você. É o e-mail, é o password, é o campo lá do formulário. E vai ser igual? Vai ser igual o que? Esse campo é obrigatório. Ponto e vírgula. E depois de ter feito isso, logo aqui embaixo, logo no final desse if empty, eu só vou colocar um return, ponto e vírgula. Por quê? Porque eu quero colocar a mensagem de erro aqui dentro, e depois eu quero sair desse recorde. Porque logo aqui embaixo, eu vou fazer logo depois um outro for it. Vai ser um for it o quê? No fields. Por que eu estou fazendo isso? Porque eu estou fazendo a validação aqui, a verificação if empty fields, eu pego e faço a validação de todos os campos. Agora, caso não estiver vazio, ao invés de eu vir aqui e colocar um else e deixar nosso código feio, porque se você trabalha com else dessa maneira, fica um código feio. O que, que eu fiz? Eu coloquei um return logo no final e depois, no caso, se não estiver vazio o field, ele já passa aqui para baixo. E se tiver vazio o field, se eu não colocasse um return aqui, ele poderia vir aqui para baixo nesse for it. O Fields, o Key e o Value, ele continua a mesma coisa. E vou agora fazer o seguinte. If Empty vai ser exatamente a mesma coisa que eu fiz aqui dentro. Isso daqui, e dar um Ctrl V. Mas só que ao invés de eu colocar aqui o key, o que, que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui o Field. E só vou alterar aqui também. E vou colocar o Field. Por quê? que aqui é o field que eu quero pegar e não é o key? Pelo seguinte, se eu não me engano, na hora que eu criei esse forEach, eu falei que esse fields iria funcionar da mesma maneira desse post. O key iria ser o nome do campo, e o value seria o nome, seria o valor desse campo, mas não é a mesma coisa. Acabei me enganando. Por quê? Porque aqui eu vou passar, por exemplo, o name e vou passar o e-mail. Você sabe que quando eu não passo índices para esses valores aqui automaticamente ele começa no índice 0. Então esse key, ele vai ser o índice 0, vai ser o índice 1, um, índice 2, enfim. E esse field vai ser exatamente o nome do campo. Daí estou colocando aqui dentro, desse errors, ao invés de eu colocar o key, o key que eu vou colocar? Eu vou colocar o field. Esse campo é obrigatório. Mas veja que eu tenho uma duplicação aqui no meu código. Eu tenho esse if empty aqui, é a mesma coisa desse if empty aqui. Então o que, que eu posso fazer? Eu posso abstrair isso daqui. Então, vou vir aqui embaixo e vou colocar um private. O nome desse método. Qual o nome do método que eu posso colocar para poder falar exatamente o que, que ele está fazendo? E o que, que ele está fazendo? Está verificando se o campo ele está vazio. Então, eu posso colocar is empty. E vou pegar e vou colocar todo esse conteúdo. Vou dar um C e dar um Ctrl V aqui embaixo. Legal, então agora estou pegando os valores corretamente. Mas só que eu ainda tenho um problema. Eu tenho o um problema desse field aqui. Eu vou colocar aqui o field. Daí eu faço o seguinte. Eu venho e coloco aqui, ao invés de colocar esse if, eu coloco this. This is empty. Nesse is empty, e o que eu vou passar? Aqui eu vou passar o field. Dá o ctrl-c. E aqui, o que eu vou passar? Eu vou passar, vai ser o key. E se você quisesse ser ainda mais específico, você poderia colocar Fields para field is, empty, field is empty. Mas como eu sei que aqui dentro dessa classe de validação, eu estou fazendo a verificação se está vazio, vai ser lá do field mesmo, então eu não preciso colocar aquele field is empty, somente um is empty, ele já está sendo bem útil. Então veja que aqui é a minha, o meu método required. Ficou um método simples, ficou um método bem útil e um método bem fácil de entender. E só vou colocar aqui dentro, dentro desse getErrors, eu só vou colocar um return, return vai ser thisErrors. Por que, que eu estou fazendo isso? Porque agora eu quero fazer um teste para ver se isso ele vai funcionar. Eu tenho login, login validate, eu só vou tirar essa validação aqui do login de e-mail, porque eu estou trabalhando por enquanto somente com o required e venho aqui embaixo e coloco um return vai ser to JSON vai ser o login login não é vai ser o login mas só que ao invés de ser res é, erros alguma coisa vai ser somente get erros para poder pegar os erros vai ser exatamente essa esse método get erros vamos ver se vai funcionar se vai dar alguma mensagem de erro alguma coisa eu vou voltar eu vou atualizar eu vou deixar esse password, eu vou deixar ele vazio. Eu vou clicar em login. Apareceu que o login não foi encontrado. Essa classe login não foi encontrado. Eu só vou pegar e fazer o seguinte. Eu vou deixar, vai ser somente login. E vou tirar isso daqui. Vou deixar assim. Agora sim, eu chamei a minha classe de login. Eu vou atualizar. Continuar. E ele ainda está falando que o login não foi encontrado na linha 12. Aqui a linha 12 não estou conseguindo encontrar. Vamos dar uma olhada aqui o namespace, é que aqui eu não coloquei o namespace admin. Não coloquei aqui o admin, por quê? Porque aqui o login está dentro da pasta admin. De novo. E agora apareceu call to a member function get errors on null. Apareceu esse erro justamente porque eu não posso fazer isso daqui. Vou vir aqui, eu vou tirar isso, tirar isso. Agora eu vou vir aqui embaixo chamar login. Agora sim, eu vou chamar o validate. Ponto e vírgula. Agora eu venho, atualizo. Você vai ver que vai aparecer esse campo é obrigatório. Mas esse campo é obrigatório, apareceu aqui name. Name esse campo é obrigatório. Vamos ver o porquê que apareceu o name. Eu vou voltar aqui dentro de login. Login.html. Deixa eu só voltar aqui para dentro do validate. Aqui do login, eu coloquei name. Aqui, aqui é e-mail. E-mail. E aqui... Password. Eu achei que eu poderia ter colocado o nome errado aqui dentro do login, mas não é. Coloquei errado aqui dentro. Eu vou voltar, vou atualizar, continuar. Apareceu aqui password. Esse campo é obrigatório. Agora eu vou deixar os dois campos vazios. Eu vou deixar esse daqui vazio. Eu vou deixar esse daqui também vazio. Login. Olha que legal. Apareceu o e-mail. Esse campo é obrigatório. E apareceu password. Esse campo é obrigatório. Bem legal, né? Então, essa aula está ficando por aqui. Qualquer probleminha, qualquer dúvida que você tiver, é só colocar no campo de comentário aqui embaixo da aula. Valeu, um abração e até mais!